montada, vem. Ui! Como não queimar os pezinhos da Pula. Não tem como não queimar. Ui! Esse é o cara. Esse é o cara do... Tô nervoso, hein? Tô nervoso. Ah, vai. Ó, amigo, vem cá. Cadê? Vou dar risada. Cadê? Vai, Bonete, vai pular. Vai pular, Bonete. Vendo? Vai, Bonete, pular. Tem que tomar cuidado. Vai, Bonete. Não, eu falei pra ele tomar cuidado com a perna. Ah, é? Tá? Pra não cair. Tipo, Nem pode ficar brincando com fogo. Eu não vou brincar, não. Ele é maluco. Tomar cuidado pra não cair. Se o Bonete vai lá, vai acabar com a coluna e o... Aí, cuidado da coluna. Ai! Ui! Tem um rádio ligado lá embaixo. Rádio? É lá embaixo, da outra esquerda. Lá naquela rua lá, ó. Ela tá lá. Lá tem uma casa lá que eles ligam o rádio lá embaixo. Aí deixa ligado? É. Deixa ligado lá. Aí você vai parar, colocar um aqui, ó, tá muito Vai. Tô pensando o pau aí, mas chute. Ué, o negócio é ir fazendo besteira, tem que ir pra testa, graças a Deus. Ah, é, né? Pois é. Não fiz de uma vez. Vai, aproveita que eu tô filmando pra eu mandar pro Faustão. Simula uma queda, eu fiz que cair. Vai. Sabe chegar até hoje. Vai, tia! Vai, tia! Agora é você! Aê! Somos dois namorados brincando na praça. Ui! Na canela. Ai! Chega, mas chega, levou na canela. Chamou atenção já. Tô nervoso. Ai, Maxwell. Maxwell, chega, Maxwell. Vai queimar os cabelinhos da perna, hein? Já não tem mais nenhum, já queimou já. Não, vou dar um bicão agora no pão. Ai, Jesus. Não! Para, Maxwell. Essa perna! Ai! Vai queimar a rosca, hein? Pegou. Entendeu? Vai queimar a rosca. Jogou coisa longe. Eu falei, ó, bater com o pé aí. Já foi pra chutar. Chega